Agência Nacional do Petróleo fez hoje em Brasília uma operação para fechar um posto de combustível que funcionava sem autorização. No primeiro semestre deste ano, a ANP fez mais de 7.800 ações desse tipo em todo o país. Foram encontradas quase 2 mil irregularidades e 420 postos foram interditados. A fiscalização da Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, ANP, aconteceu nesse posto de combustível em Águas Claras, a 20 quilômetros do centro de Brasília. A denúncia é que o estabelecimento estaria funcionando sem autorização. Também foram retiradas amostras dos combustíveis para análise. A análise em campo demonstrou que ela se apresenta conforme. Vai ser necessário análise em laboratório de outros parâmetros para identificação se há presença de solvente ou não nesse produto. Segundo a ANP, em casos como esse, o combustível do posto é todo apreendido. Isso porque, como ele não tem autorização para estar funcionando, não deveria nem estar comprando combustível. O dono do posto chegou no local enquanto os fiscais faziam os testes. Ele se recusou a conversar com os agentes e fugiu. Agora a agência quer saber a origem do combustível vendido no posto. O posto de combustível não autorizado não pode receber combustível de nenhuma distribuidora do país. Se tem uma distribuidora que está sendo fornecendo, elas vão ser investigadas. Por apresentar algumas notas, essas notas vão ser verificadas. Confirmada a origem desse combustível, elas serão penalizadas por estarem fornecendo combustível a não autorizado, a clandestino. A lei não fixa o valor da multa. No caso concreto, o juiz vai apreciar, levando em consideração vários critérios, dentre outros, a prática reiterada de descumprimento das ordens da ANP. Gasolina adulterada, esses trem eu mesmo já tive problema com o carro, e dá problema por causa da gasolina. Então assim, e não tem como a gente saber, igual um posto desse, quem é que diz que um posto desse é irregular? Esta semana, a ANP divulgou uma lista com 24 postos que fornecem ao consumidor quantidade de combustível menor do que a mostrada no visor da bomba, uma fraude conhecida como bomba baixa. Essa lista vai ser atualizada mensalmente. Os detalhes estão no site da Agência Nacional do Petróleo.